Olá pessoal, vamos dar início à primeira aula. Espero que todos façam, que todos participem bastante, tá? Eu estou aqui do lado de vocês para ajudar todo mundo. Então vamos lá, vamos iniciar. Vou abrir o Construct. Do lado direito, o Construct de vocês deve abrir assim, com Start Page. Do lado direito do Construct, eu tenho Projects, que é todos os elementos que vão no meu projeto, camadas. Do lado esquerdo, as propriedades dos elementos que eu vou colocar no meu game, no meu jogo. Então, vou começar um projeto novo, vou em File, New Empty Project. Tá? Aqui em Projetos, em Project, tem New Project. Eu vou digitar o nome dele, que vai ser Meu Primeiro Game. Tá aqui, vou salvar já numa pasta Meu Primeiro Game, e aqui eu vou dar um clique no nome do projeto aqui e vou passar o window size para 1920 por 1080. Isso vocês têm que fazer em todos. Pressione a tecla CTRL e com a bolinha do mouse para trás e para frente a gente vai ver a área do game aqui, ou tecla CTRL pressionada, dá um clique no branco, tecla CTRL e a tecla mais junto, ou tecla menos, mais, menos, mais, menos, ou a bolinha do mouse aqui. A área branca é a área que vai todos os elementos do meu game. Então eu tenho aqui Meu Primeiro Game, vou passar essa área do layout. Então eu passei aqui para 1920 por 1080. Agora no layout 1 tem que fazer a mesma coisa, layout size 1920 por 1080. Pronto, temos aqui nosso primeiro layout. Vou salvar e já vou criar mais dois layouts, que nós vamos trabalhar com três layouts, deixar tudo criado já. Botão direito aqui em cima de layout, add layout, add event sheet, folha de evento. De novo, então nós temos três layouts. O layout 1, a folha de evento 1 corresponde ao layout 1, layout 2, folha de evento 2, layout 3, folha de evento 3. Vou passar o layout 2 para 1920 por 1080 e o layout 3 a mesma coisa, 1920 por 1080. Como vocês viram, nós temos três layouts no nosso jogo. Tecla CTRL pressionada, mais bolinha do mouse para trás e para frente. Tecla CTRL pressionada, ou tecla mais e menos para ir para frente e para trás. Então, o layout 1 vai ser o que vai receber a primeira tela do nosso projeto. Então, nós vamos trabalhar só com sprites, muitas sprites nesse primeiro momento. Então, dois cliques aqui na área fora da área de trabalho. Digito o sprite, já aparece ela ali. E vou adicionar aqui, ó, no editor de imagem, em load imagem, vou adicionar a tela 1. Aqui a tela 1. Vou ajustar ela no palco. Para ajustar certinho, aqui em position, você vai digitar 960 por 540 em todos. Vou colocar a tela 2 a mesma coisa, vou aqui no layout 2, dois cliques fora do elemento sprite. Load, tela 2, vou ajustar aqui para 960 por 540. E o layout 3, mesma coisa, dois cliques fora, vou pegar um sprite, vou colocar a tela 3 e vou ajustar ela no meu layout. Então já tem as 960 por 540. Isso tudo vocês vão aprender e nunca mais vai esquecer. Temos três layouts. Vou começar pelo layout 1, colocar os elementos todos do meu layout, que é um botão de iniciar e a logomarca da nossa empresa. Então clica fora, sprite, tudo é sprite, dois cliques, solta, vem load. Vou pegar o botão inicia, vou ajustar ele aqui no meio da tela, aqui, vou dar um nome para ele, botão inicia. Vou dar um nome para esse background, vai ser tela 1. Vamos pôr nome em todos. Vamos vir aqui, dar um clique aqui, tela 2. E no 3, tela 3. Então nós temos 3 telas, 1, 2 e 3. E nós vamos montar nosso game. Agora aqui na tela 1, voltando a ela, 2 cliques aqui. 2 cliques fora, vou pegar um sprite. Vou soltar aqui embaixo e vou colocar a logomarca. Tá aqui. Se eu quiser ver como que funcionou, é só vir aqui no Run Layout. Você já vê como que tá o nosso primeiro layout. Tá bonitinho, hein? Ó, desta parte tá bonitinho. Então vamos lá. Vamos para a tela 2. Vou colocar todos os elementos na tela 2. Sprite. Abro. Solto. Load. Vou pegar o menu. Vou pôr o nome aqui. Menu. Vamos dar nome em todos os elementos, hein? Agora vou pegar outro sprite, que vai se chamar vida. Então vou pegar essa vida aqui, deixar aqui, vida 1. Pronto. E vou montar o resto do layout. Ó, essa camada 1, o certo é eu vir aqui em layers, camada, bloquear ela já e criar uma outra aqui nesse mais. Aí você dá 2 cliques nessa camada, tudo que vier agora, porque aqui já está tudo bloqueado, a gente não tira mais do lugar, não atrapalha, não estraga. Então a gente começa a trabalhar na layer 1 agora. Então eu bloqueei essa, se eu quiser mexer aqui, é só desbloquear lá, já mexe em tudo. Ó. Mas eu vou bloquear para não arrastar nada por engano e tal. Então vamos lá para a camada 1, 2 cliques, sprite. Vou aqui no game 1, A1, ó, essa área aqui, ó, você vier aqui, ó, em set colisão polígono, nós vamos pegar aqui, vai ficar amarelinho, e a gente vai esticar esses polígonos para toda a área do quadrado aqui. Então estiquei, então esse cara aqui vai se chamar A1, tá? Vamos pôr a logo aqui. Para eu colocar a logo, como eu já baixei ela, então você vem aqui e procura aqui, ó. Vida, ó a logo aqui, ó. Nem nome eu pus nela. Aí você só arrasta pra cá, ó. Eu vou até pôr nome aqui, logo. Então já tá arrastado. Vamos continuar ali. Então eu tenho o A1, vou adicionar outro sprite. E vai ser o A2. Vou puxar os cantinhos da área de colisão. Para quem esqueceu, é aqui no último aqui, ó, set collision polígono. Vou ajustar o A2 aqui. Mais um sprite, que vai ser o A3. Mesma coisa, vou abrir tudo e vou adicionar aqui o A3. Vamos dar nome a ele, A3, A2 e A1. Então vamos adicionar outro que vai ser o 4 e o 5. Fora aqui, adicionar um sprite. Vai se chamar A4. Vou abrir, ó, só tem um pontinho aqui, dá 2 cliques no amarelo para criar mais um pontinho. Se faltar pontinha, só dá 2 cliques que ele cria mais. Então aqui é o A4. Dá um nome. A4. E agora eu vou criar o A5. mais um sprite. Assim, vou abrir toda a área aqui. A5, dá nome. Então tem aqui A1, A2, A3, A4, A5. O jogo é o seguinte: eu vou ter esse, vou duplicar eles, eles vão estar espalhados pela tela, e esse gabarito ninguém vai enxergar. Então, para ninguém enxergar ele, eu dou um clique nele aqui, venho aqui na propriedade dele, visible, e passo para invisible. Todos eles. Vou passar todos eles para invisible. Porque se eu colocar para rodar agora, lá tá tudo invisível, ninguém vê. Porque quando eu colidir, ele vai ter que aparecer. Então tá aqui, tudo invisível. Vamos duplicar tudo agora. Tem uma forma legal de duplicar, mas eu não queria ensinar agora, que já acelera. Mas vamos lá. Dá um clique no A1, clica com o botão direito, aí vamos mandar clonar. Clonei o A1, só que aí eu tenho que colocar o nome dele para A1B. Vou lá no A2, botão direito, clona. Clonei o A2, vai ser A2B. Vou lá no A3, botão direito, clona. Ele vai ser o A3B. Agora eu vou clonar o A4, vou jogar ele para cá para ficar mais difícil. Vai ser o A4B. E vou clonar o A5, que vai ser o A5B. Só que quando eu clonei com um elemento invisível. Eu vou ter que transformar esses que estão por fora, que são do jogo, todos visíveis. Então vamos lá. A1B visível, tá lá. A4B visível. A5B visível. A3B visível. E A2B visível. Se eu colocar para rodar, estão todos aqui bonitinho já. Então qual que é a lógica desse jogo que eu fiz? Quando o ato direito colidir com o ato direito, quando o A1B colidir com o A1, ele estiver sobreposto em cima do A1 e eu soltar ele, que ele vai ser drag and drop, arraste e solte, ele vai se destruir e o A1 que está invisível vai se tornar visível. Só que por enquanto eles não estão arrastando. Então nós vamos colocar o comando de drag and drop. Para isso a gente vem aqui em comportamento, behaviors, e a gente vai adicionar um comportamento que é um behavior. Vem aqui no mais, de drag e drop. Repetir isso para todos que estão soltos: behavior, drag e drop. Behavior, drag e drop, mais um aqui, comportamento, drag e drop. Que drag e drop é arraste e solte. Será que eu pus todos? Vamos ver se todos tem. Esse tem, esse tem, esse tem e esse tem. Ficou faltando só o A1. Então vamos lá. Behavior mais drag e drop. Pronto, agora eu vou criar um sprite invisível chamado erro. Por quê? Porque o erro que vai tirar uma vida. Dois cliques, criar um sprite. Ela é invisível. Vou pôr ela na área toda do game aqui. E vou chamar de erro. Vou jogar ela para layer 0, pronto. Então tá tudo aqui. Agora acho que já estão todos arrastáveis. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, tá lindo o nosso joguinho, hein? Modéstia à parte, tá bonito. Vamos lá. Agora nós vamos para a folha de eventos. Então nós temos aqui, eu estou no layout 2, então vou para a folha de evento 2. Então o que eu quero aqui? Vou adicionar o evento que quando o A1B, ele que tem o drop, o A1B que está sendo arrastado, eu soltar ele on drop, A1B on drop. Agora vem aqui na setinha verde, clica com o botão direito, adiciona uma nova condição, que é quando eu soltar o A1B e o A1B estiver sobre is overlap another objeto, o A1. Então quando eu soltar o A1B e o A1B estiver sobre o A1, o A1B vai ser destruído, está toda a lógica aqui, e o A1 vai se tornar visível. Então se eu colocar para rodar, tá aqui, ó. Eu vou arrastar ele até ali que eu sei que é o certo, tá? Colou, já não sai mais, já colou. Então aí eu vou gerar 100 pontos e pronto. Agora eu tenho que fazer ele voltar para o lugar dele. Então eu vou aqui no layout 2, deixa eu fechar o 3, deixa eu fechar o 1, vou ficar só com 2. Então tenho 2 e 2. Então eu vou pegar o A1B, vou ver qual a posição que ele está, deu um clique no A1B. Posição 10, 35 por 91. Então eu vou vir aqui nessa setinha verde, dar um Ctrl C, Ctrl V, eu dupliquei, vem na setinha verde, dá Ctrl C, Ctrl V, e passar essa sobreposição para o erro, aquele errou. E se ele errar, o A1B vai ganhar uma posição que é essa aqui, ó, vai voltar para o 10, 35 para 91. Vou apagar esse de baixo. Vou vir na setinha verde, Ctrl C, Ctrl V, e vou tirar essa sobreposição. Então agora, ó, ele já vai, já volta. Se eu errar, ele vai voltar para o lugar, depois perde uma vida, mas se eu acertar, ele pá, marca ponto. Vou repetir isso para todos os outros componentes. Botão direito, adiciono um comentário só para ficar amarelinho. Quando A2B for solto, setinha verde, botão direito, adiciona uma nova condição, e o A2B estiver sobreposto, overlap no A2, o A2B vai ser destruído e o A2 ficará visível. Setinha verde, Ctrl C, Ctrl V, vou trocar aqui por errou. E vou pegar o A2. Vamos ver onde está o A2. Aqui o A2B. Dou um clique no A2B para eu ver qual a posição que ele está. Então vou lá no A2B. Em vez de destroy, eu vou colocar a posição que ele está. Que é 1363 por 213. Apago de baixo. Setinha verde, um clique. Ctrl C, Ctrl V. E desmarca a sobreposição errou. Comentário. Vamos testar o A2. A1. A2. Certinho. Vamos para o A3. Quando o A3B for solto. Setinha verde, botão direito, nova condição. E o A3B estiver overlapping sobre o A3, o A3B vai ser destruído e o A3 se tornará visível. Setinha, um clique, Ctrl C, Ctrl V, troco aqui para errou e vou pegar o A3B, que é esse cara aqui, A3B, olha lá, A3B, A3B, para ver a posição que ele está. Vem no lugar de destroy, eu vou setar a posição dele, que é 1529 por 572. Setinha verde, um clique, Ctrl C, Ctrl V e desmarca a sobreposição errou. Adiciono um comentário, vou para o A4B. Quando o A4B for solto, setinha verde, botão direito, adicionar condição. e o A4B estiver sobre o A4, o A4B vai ser destruído e o A4 vai ser visível. Ctrl C, Ctrl V, passo aqui para Error e vou pegar, capturar a posição do A4. A4B está em 288, é um clique nele, tem que localizar, gente, quanto mais evento, mais tem que prestar atenção. A4B confirmo lá em cima, 288 por 314. Tira isso daqui, setinha verde, Ctrl C, Ctrl V e desmarca essa sobreposição. Vamos para o A5B, que é o último. Quando o A5B for solto, drop, botão direito na setinha, adiciona uma condição, A5B is overlap another objeto, que é o objeto A5. Por isso tem A5B e A5. O A5B destrói e o A5 ficará visível. Ctrl C, Ctrl V, passa aqui para Error e vou buscar a posição do A5B, que é esse aqui. Dá um clique nele para pegar a posição. Então vem aqui no Destroy, marca uma posição 292 por 550. Tira aqui, setinha verde, Ctrl C, Ctrl V e desmarca essa sobreposição. Dando um delete, clica nela e dá um delete. Vamos testar. O jogo está praticamente pronto. Ok, ok. Ok, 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 ok. Opa, esse cara aqui eu já corri, deixa eu ver o que eu fiz aqui. Ah tá, tem um visível lá no A5, vamos tirar. Qual que é o que está com visível? Aqui ó, errou, 1 a 3. Só acertar a posição, por isso que ele fez isso. Tá ok? Normal, a gente passa batido. Então 1, 2, 3, 4, 5, certinho. Ato direito, pá. Depois eu vou por som também, viu? Ventrículo direito, pá. Vem a cava inferior, pá. Ventrículo esquerdo, pá. E ato esquerdo. Beleza, agora a gente vai criar uma variável para colocar os pontos. E praticamente o joguinho está pronto, tá? Então vamos lá. Vem aqui no layout fora, vamos adicionar um texto. Vamos pôr aqui em cima para a gente ver onde estão os pontos. Tecla Ctrl pressionada, bolinha do mouse. Vou aumentar esse texto. Negrito 22. Ele vai sumir. Quando ele sumir, você puxa aqui, ó. Que é porque ele ficou maior que a própria área. Vou dar um nome para esse texto de pontos. Agora ele precisa receber uma variável. E para ele receber uma variável, o meu elemento pontos. Eu venho aqui, ó, Instance Variables e adiciono uma variável nele chamada pontos. Então, o meu elemento pontos, eu adicionei uma variável pontos. Eu vou lá na folha de evento 2, porque eu estou trabalhando no layout 2. E vou dar um comando de sistema para ele. Vem aqui, System, EverTick. Tick é um loop que o sistema dá 60 vezes por segundo. Ele lê todo o teu game, independente do tamanho gigantesco que ele for, ele dá um loop. Por isso que de vez em quando as pessoas falam, mas tá lagando, lag, tá travando. Porque você imagina ele rodar, todo engine de game faz essa leitura 60 vezes por segundo. Então, EverTick, vou lá na minha área de texto, vou pegar a minha área de texto ali, ó, pontos, e vou colocar um texto dentro dela, que é setText, que é uma variávelzinha única que a gente vai usar durante todo esse curso, que é o E comercial, para chamar a variável, o nome do meu arquivo de texto, que é pontos, aí ponto, o nome da minha variável, que é pontos também. Então, aqui, ó, o E captura a variável. O arquivo pontos é o nome do meu arquivo texto chamado pontos. E pontos é o nome da minha variável que eu coloquei lá, adicionei. Se eu colocar para rodar, já vai estar zerado ali. Ó, já tem um zerinho ali que está pronto para receber os pontos. E agora, como que eu vou fazer para dar os pontos para ele? Simples, vem na folha de evento, onde ele acertar aqui, ó, que vai ficar visível, é onde ele acertou. Vou pegar o meu ponto e vou adicionar 100 pontos. Aí a gente dá um clique aqui, Ctrl C, vai lá nos acertos, ó, onde está o acerto, Ctrl V, vai lá no acerto, Ctrl V, vai lá no acerto, Ctrl V, e vai lá no acerto, Ctrl V. Então o que, que vai acontecer agora? Quando colocar para rodar, então tem aqui 100 pontos, 200 pontos, 300 pontos, 400 e 500 pontos. Então o joguinho está aqui, está tudo funcionando. O que, que eu vou fazer agora? Vou colocar lá na folha de evento, eu vou colocar um comando que quando, ó, olha que legal, quando pontos, vou comparar a variável dele, for igual ou maior que 500, vou adicionar uma ação de sistema chamado wait. O sistema vai esperar 3 segundos e o sistema vai enviar go to layout para a terceira tela. E nós vamos também lá na primeira tela agora colocar o comando nesse botão inicia. Vem aqui na folha de evento 1, porque eu estou no layout 1, então vou colocar aqui o comando touch. Então volta aqui no layout 1, dois cliques fora do painel e digita touch. Vou adicionar um comando touch, vou lá na folha de evento, vocês viram que eu adicionei um comando touch, dois cliques fora e adiciona touch. Vem aqui, ou seja, quando eu tocar em um objeto, que objeto? Botão inicia. Eu quero que o sistema vá para o layout 2. Só isso daí. Olha que simples. Então, quando vou aqui, eu botei para rodar, dá um toque aqui, layout 2 e eu começo o jogo. Então, vamos aqui, ó, vou jogar 100 pontos, 200 pontos, 300 pontos, 400 pontos, 500 pontos. Então o que a gente vai fazer agora? A gente vai colocar um evento que quando aquele meu elemento pontos estiver 500, a gente vai mandar ele para a tela final, tá? Então a gente vem aqui, estamos aqui, ó, quando esse elemento pontos estiver com 500, então o que eu vou fazer aqui? Adicionar um evento, quando meu elemento pontos comparar a instância for maior ou igual, maior ou igual a 500, vou falar para o sistema, me dá 3 segundos, wait, 3 segundos, e aqui embaixo, sistema, me mande para o layout 3, vou salvar, vou voltar no 1 e vou jogar, um clique, 100 pontos, 200 pontos, 300 pontos, 400 pontos, 500 pontos. 1, 2, 3, tela final. Parabéns, você concluiu o game com sucesso. Aí eu posso colocar um wait aqui e ele recomeçar tudo de novo. Como eu farei isso aqui? Bom, então nosso jogo praticamente fechou. Ele veio para a tela 3 e agora eu vou colocar, dá dois cliques aqui fora, escrever browser, ali browser, ele vai adicionar um browser, e lá na folha de evento 3, opa, cliquei errado, folha de evento 3, eu vou colocar um evento para depois de 10 segundos ele recomeçar o jogo. Então como que eu faço isso? Vou colocar aqui, ó, sistema, vou falar para o sistema, on start of layout, ao começar o jogo dessa tela, ao startar esse layout, sistema, wait, espere 10 segundos. Agora eu venho aqui, ó, no browse, adiciono um browse e mando ele dar o reload. Ele vai zerar todas as variáveis e vai para a minha primeira tela lá. Essa é o jogo completo. Eu vou deixar para vocês descobrirem como nós vamos tirar aquela vida. Se alguém souber, mesmo que fale, mesmo que não acerte, eu só quero descobrir agora com vocês. É um negocinho muito simples, mas eu quero descobrir de vocês. Vou voltar para o layout 1, vou botar para rodar, vou acessar, vou jogar, vou errar aqui, ó, pá. O que vai acontecer? Essa vida vai cair. Então vou acertar, átrio, veio a cava. Então 3 segundos ele vai para o layout final. 1, 2, 3. Agora vamos contar 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voltou para o jogo. Viu, gente? Muito obrigado. Essa é a parte 1. Lição de casa, descobrir como fazer para tirar um ponto. Para tirar aquele coração. Se alguém tiver pelo menos a ideia de como faz, já é muito legal. Quebrar a cabeça. Então, vamos fazer isso daqui algumas vezes, esse joguinho, viu como é simples? Em meia hora vocês estão aprendendo a fazer um joguinho muito bonitinho, por incrível que pareça, tá? Muito obrigado e até a próxima aula.